September we met. I could tell by your smile. You hadn't been. Cara que eu achei. Matei. Matei um. Matei. Deixa eu ver onde vocês. Apareceu o tiro da mulherzinha lá. Olha o cara aí. Era. Tem outro, tem outro. Caraca. Onde? Ih, vai, vai, vai. Senão ele vai ressuscitar o cara. Mas aí. E o. Ó, tem um cara aí, tem uma dupla aí embaixo. Uma dupla. Uma dupla aí, ó. Ó, tem um cara aí atrás. Lá de cima lá, atirando nós. Cadê você?
Nas armas aqui. Cadê? Tá no meio. Ei, a rua. Bala também, preciso de bala, velho. Boa. Ele só tá só no amarelo. Acho que vai, agora vai. Aqui ó, não é ele aqui ó, olha ele aqui, olha ele aqui, olha ali ó. Caraca, essa vida acho que regenera, velho. Essa amarela aí ó. Oh.